Olá, turminha, tudo bem? Hoje é segunda-feira. Vocês já assistiram a aula de português, agora nós vamos assistir a aula de geografia, certo? E eu queria agradecer a todas as crianças que nos mandaram o foguete que a tia Camila fez na aula passada, lembram? Dos meios de transporte, e aí a tia ensinou a fazer um foguete de rolinho de papel higiênico, não foi? Pronto, pois eu recebi. Nós, né? Eu e a tia Marcela recebemos algumas fotos de crianças que realizaram, tá bom? Parabéns. Quem quiser realizar ainda, quem tiver o rolinho de papel, quiser realizar com a mamãe, tudo bem, pode nos mandar a foto, tá bom? Vamos fazer a correção. Correção da atividade de casa, livro, página 196. Conversa vem. Imagine que um dos animais das páginas de abertura atravessa a pista bem na hora que o carro está passando. Em sua opinião, o que se deve fazer? A gente conversou na aula passada, não foi? É pessoal a resposta, mas o que é que a gente deve fazer? A gente deve parar, né? Porque senão vai matar o animalzinho. Então a gente tem que parar e esperar eles passarem. Buzina assim baixinho que eles entendem, tá bom? E depois da 196. Foi passada a página 201 para vocês, né? Observe alguns veículos vistos de cima e faça um círculo representando as pessoas transportadas por esses veículos. Perceba qual é a capacidade máxima de pessoas que cada um pode carregar. Ó, eu vou só voltar aqui um pouquinho do livro para me mostrar a imagem para vocês. É essa daqui, ó. Certo? Página da correção é essa daqui. E aí, a primeira questão diz assim: quantos passageiros o ônibus consegue transportar? Esse é o ônibus e esse é o carro. A gente vai contar, ó, essas cadeirinhas azul, certo? Azuis, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, né? Só que também tem um motorista, 37, e tem as duas cadeiras preferenciais aqui da frente, 38, 39. Então, a resposta correta é 39 passageiros, da pergunta 1. Quantos passageiros cada carro da pista 2 consegue transportar? Cada carro, não é todos os carros. Então, eu vou pegar um carro e vou lá, ó. Os dois da frente, que é o motorista e o passageiro do lado, e mais três pessoas atrás, que são cinco. Igual o carro de vocês, né? E na casa de vocês. Então, são cinco pessoas, certo? Que o carro transporta. Três. Quantos passageiros todos os carros da pista 2 conseguem transportar? É uma continha demais, ó, bem rapidinho. Cada carro não consegue 5? Então aqui tem 2, ó. 5 mais 5, 10. Aqui, 5 desse com mais 5, 10. 5 com mais 5, 10. Então eu vou só somar, ó. 0 mais 0 mais 0, 0. 1, 2, 3. Pronto. Então, os seis carros que estão na pista, eles conseguem transportar 30 pessoas, ok? Quarta questão: qual é o meio de transporte mais vantajoso para a locomoção de uma grande quantidade de pessoas? Bem, se um ônibus ele transporta 39 pessoas, o carro só 5. Então, se eu quero fazer uma viagem com muitas pessoas, eu preciso de quê? Do ônibus, né? Por quê? Porque ele cabe mais pessoas, tá bom? Corrigido o livro, nós vamos para a página 109 da ficha, certo? Na página 109 da ficha de vocês, tem um desenho de um transporte, né? É um navio. Só que esse navio parece que ele não está transportando pessoas, não. Tá dando para ver aí o desenho? Pronto. Né? Ele está transportando caixas, muitas caixas. Eu não estou vendo pessoas, né? Na primeira questão diz o quê? O transporte hidroviário, porque ele está na água, certo?
percorre diferentes caminhos usando quais tipos de vias? Ele vai andar na pista, esse navio? Não. Ele vai voar? Não. Então, onde é que ele percorre? Rios, lagos, oceanos, mares. É onde ele pode, né? Na água. 2. Esse navio está transportando carga ou pessoas? Cargas. Foi o que a gente falou, que não tinha pessoas. Desenhe outros meios de transporte que utilizam as vias aquáticas. Você vai desenhar barco, você vai desenhar uma canoa, né? Resposta pessoal. Página 111, primeira questão. As leis e regras são muito importantes para garantir a segurança de todos. Observe as cenas e escreva qual regra está sendo respeitada ou desrespeitada. Na primeira figura, ó, vou mostrar. Tá dando pra ver a primeira figura? O menininho passando a pista. Pronto, ele tá passando a pista na faixa de pedestre. Então, tá correto? Tá correto. Então, você vai colocar, devemos atravessar a pista na faixa de pedestre. Ok? No segundo desenho, ó, tem os papais com o bebê na cadeirinha de cinto de segurança, né? Tudo bonitinho. Então, vocês vão colocar o quê? Deve-se usar cinto de segurança dentro do carro, inclusive nos bebês também. Eles devem andar de cadeirinha, tá bom? Na página 112, ó, tem um motoqueiro muito show aí andando na moto, certo? E aí, gente, vocês estão vendo que ele está de capacete. Então, você vai colocar aqui, na moto, devemos sempre andar com capacete. E no último, na última figura, não tá uma coisa muito legal, né? São dois carros e um sinal de trânsito. E eles não estão respeitando as regras de trânsito, né? Eles estão, ó, um bateu no outro porque não respeitou o sinal. Então, nós devemos respeitar os sinais de trânsito, ok? Corrigida a atividade, nós vamos aqui para o livro de vocês, na página 202, certo? Nós vamos falar hoje sobre os diferentes modos de transporte. Agora, vamos conhecer os principais tipos de transporte utilizados na atualidade. Vamos lá? Os transportes que a gente usa na atualidade. Transporte ferroviário, gente, ó, os trens podem transportar grandes quantidades de pessoas e produtos, tá? Eles levam cargas também, não só pessoas. Só que o trem, ele não é muito utilizado hoje em dia, né? As pessoas não... Agora sim, porque tem o VLT, né? Que o pessoal chama de metrô. Que aqui, ele não vem até Maranguape, mas vai até Maracanaú e Fortaleza em vários pontos. Ele é muito rápido porque não tem trânsito, né? Ele anda pelos trilhos. Então, é um transporte que as pessoas utilizam, mas que antigamente era mais utilizado, porque também só tinha ele, né, para usar. Então, é o transporte ferroviário, que anda nas ferrovias, ó, na linha do trem. Aí, depois desse transporte ferroviário, bem aqui, ó, é preciso ter muito cuidado com os trilhos do trem, pois eles representam grande perigo, tá? Porque em alguns países, ó, deixa eu mostrar essa foto aqui, deixa ela subir só mais um pouquinho, ó. Em alguns países, esses trens, eles passam por dentro da cidade. E olha aqui é uma feira, né? E aí, às vezes, a pessoa, se a pessoa cair aqui, ó, infelizmente, o trem, ele não tem como parar. De uma vez, frear, ele demora muito. E aí, pode matar a pessoa, né? Então, tem que ter muito cuidado, tá certo? Depois do transporte ferroviário, vem o hidroviário, que foi o que a gente falou do barquinho, né? Barquinho não, do navio, bem grandão, né? Que transporta carga e também tem o que transporta pessoas, né? Sobe aqui mais um pouquinho para a gente ver a legenda. O transporte aquático, ele é bastante barato, porém é muito lento em comparação aos outros, né, tipos de transporte.
Por quê, gente? Porque ele é muito grande, como ele anda na água, o motor dele não é tão potente para ir rápido, igual se a gente for de trem, se a gente for de avião. Então, se a gente for fazer um cruzeiro daqui para outro estado, outro local, a gente vai demorar mais a chegar do que se a gente fosse de avião, né? Por quê? Porque ele anda mais devagar, certo? E aí, o transporte hidroviário é o transporte que anda no mar. E depois dele, a gente vai para o transporte rodoviário. Depois eu vou falar dessa parte aqui para vocês, tá? Nós vamos passar para a página 205 agora. 205, para falar do transporte rodoviário. A gente já viu o ferroviário, que anda nos trilhos, né? Que é o trem. A gente já viu o hidroviário, que é na água. E agora a gente vai ver o rodoviário, né? Exemplo dele, tia Camila, o carro, olha aqui, ó. Devemos ter muito cuidado ao andar nas ruas e até nas calçadas. Ao se moverem, os veículos podem colidir, causando prejuízo e machucando pessoas. Então, assim, o transporte rodoviário, gente, é o transporte mais utilizado hoje, que é carro, é ônibus, né, moto. Mas, assim, é preciso seguir todas as regrinhas certas, tá? Conversa com o papai, pergunta pra ele, papai, mamãe, você segue todas as regras de trânsito? Não avança o sinal vermelho, tem que parar na faixa de pedestre para as pessoas passarem, né? Porque se a pessoa estiver passando na faixa de pedestre e o carro não respeitar, vai atropelar a pessoa. Então, o transporte rodoviário, que é o que anda na terra, ele é o transporte mais utilizado, né? Que é a bicicleta também, né? Que aqui a gente vê muita gente andando de bicicleta. O carro é muito utilizado, mas é preciso seguir as regras de trânsito para andar com segurança, sim, né? E a bicicleta também, ela é um meio de transporte muito, muito bom, muito legal. Por quê? Porque anda na ciclovia, não pega engarrafamento, né? E ainda faz uma atividade física, certo? Então, esses são todos os meios de transporte que a tia passou para vocês. Os transportes que andam na água, os transportes que andam nos trilhos, os transportes que andam na rodovia, que é na pista, e tem o aéreo também, que é um exemplo dele, é um avião, que é muito rápido para a gente chegar num local bem, bem longe. A gente vai de avião, que é bem rapidinho, chega. Tá? Só precisa ter cuidado com o quê? Quando a gente for viajar, o tempo precisa estar bom, né? Não pode estar chovendo muito, porque às vezes atrapalha, tá bom? E aí eu vou deixar uma atividade, ó, muito legal para vocês fazerem. Vou pedir para a tia colocar aqui agora na 204, tá? É voltando. 204. Pronto, ó. Construindo um barquinho de papel, tá? Vocês vão fazer a leitura das instruções, ó, tem bem direitinho, certo? As instruções. E lá na página 23 do material de apoio de vocês, ó, tem o papel que vocês vão construir ele, ó. Estão vendo? Vai ficar um barquinho desse jeito. Vocês vão construir ele nesse papel. E aí tem as instruções. Dobre a folha ao meio, deixando marcadas bem direitinho. Com a ajuda de um adulto, vocês vão, ó, realizar esse barquinho de papel. Olha aqui como é que ele vai ficar, ó. Desse jeitinho aqui, naquela folhinha da página 23 do material de apoio. Eu quero que vocês façam esse barquinho bem lindo. Tirem a foto e mandem pra gente desse barquinho, tá? A tia tá contando como nota essas atividades que vocês estão me mandando. É bem rapidinho. Tira a ficha da página 23, faz o barquinho, tira a foto e me manda. Ah, tia, mas eu não quero aparecer na foto, tia, porque eu não gosto de foto. Não tem problema. Tira a foto do seu barquinho e manda com seu nome, que eu vou saber que é seu. Tá certo? Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje sobre meios de transporte. Infelizmente, a gente não pode viajar, pegar um ônibus, viajar, pegar o carro, ir para a praia, pegar o avião e visitar o Beto Carreiro, né? A gente não pode, tá bom? Mas a gente conheceu os meios de transporte. E o mais importante é o quê? Andar com segurança, respeitando as regras de trânsito. Tá certo? Um beijo no coração e até a próxima aula.